Salve galera do YouTube, beleza? Gabs Drake aqui para mais um vídeo. Hoje estamos aqui com um vídeo de Ghost Recon. Eu vou aqui que eu tô jogando um jogo aqui. No último vídeo a gente tava no negócio lá do Casita, né? Agora a gente vai atrás aqui agora do esse negócio aí, acho que é o DJ Perico, né? Eu tô aqui fazendo essa missão aqui que na verdade eu tava gravando um vídeo, só que aí sei que merda aconteceu, que a televisão desligou, aí teve que fazer de novo aqui a missão. Tô gravando, regravando aqui, né? Então vamos aqui. Tem que chegar aqui sem chamar atenção. Tem que chegar até ali. Foda é aquele sniper ali. Deixa eu dar uma nele aqui. Francotirador ali. Já era. Provavelmente já tem algumas coisas aqui que eu já sei, né? Que até o negócio ali ficou branco ali, porque já mostra que a gente já fez a missão e aí tá reiniciando, né? Aí tô reiniciando a merda aqui, né? É doido. Já fiquei com raiva. Essa porra, é um cara ali. Acabei de ver um com submetralhadoras. Não, aqui. Aqui tá selado, não dá pra passar aqui não. Mais um que já era. Tem um negócio ali que é do drone ali, que eu vou ter que desligar ele aqui, porque vocês já vão saber para que eu vou precisar. Ah, não pode desligar ele ainda não, tem que desligar ele depois. Podia destruir ele aqui, mas não posso chamar a atenção. Oxe, aranha. Alvo avistado. Certo, Alvo está bem. morto. Mas no instante então nós vai voltar aqui. Deixa eu correr logo pra cá logo. Tem um ponto de habilidade Avistei ali esse que eu vou cara aqui, pegar no perto instante. daquela caixa de comunicação. Não, não quero fazer caca não. Vou pegar logo o ponto de habilidade aqui Estamos logo perto aqui. da estação de rádio. Vamos ver se Perico está trabalhando. Achei uma daquelas medalhas do cartel aqui. Algum sicário vai sentir falta. Cadê a medalha do cartel? Tá aqui em cima, eu acho. É, tá aqui em cima. Uma visão boa tem daqui, ó. Dá uma camperada aqui, ó, até agora. Ixi, né? Morre não. Ó, velho, foda é esse som aqui. Tomara que vocês não estejam ouvindo, né? Não vai acabar com o meu vídeo, é brincadeira. O pessoal aqui tem o costume de botar um somzão alto aqui, tu é doido. Ah, mas vai chegar um O dia ainda lugar que eu tá vou vazio. Talvez ele tenha isolar meu quarto fugido. todo. Talvez alguém tenha avisado ele, mas ele ainda está transmitindo. Bom, mas estamos na estação. O DJ Perico não está aqui, mas o programa ainda está sendo transmitido. Ele está usando aquela estação como retransmissora para aumentar o sinal e não podemos hackear sem a chave da criptografia. Use o drone para escanear as antenas. A inteligência pode pegar os dados que chegam e podemos tentar traçar a localização dele triangulando a força do sinal recebido. Entendido. Tudo que eu entendi dessa ligação com a Bowman foi escanear as antenas. Só temos que manter o drone parado até acabar o escaneamento. É, né? Só que pra isso eu tenho que. Tem uma interferência horrível aqui. Não é bom, deve ser um bloqueador na área. Vocês terão que encontrar e destruir isso antes de escanear as Ai, ai. antenas do Não, perigo. não, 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 Deixa não. conosco. O Snipe não vai me ver. Eu não vou deixar. Tem uns cornes aqui na minha frente aqui, mas eu vou neutralizar aqui. Ei, dois atiradores do cartel. Lá perto daquela pilha de pneus. Quase eu faço merda. Tamo bem, tamo bem. Ainda, né? Deixa eu pegar aqui logo esse negócio.
Bora, véi. Desliga essa porra. Ah, pera aí. Enviando o drone. Não, tem que desligar por aqui. Eles têm um anti-drone. Poxa, o negócio não quer desligar. Ah, mentira que eu vou ter que fazer essa merda. Mentira que eu tenho que fazer isso. É o jeito, né? Granada. Tomara que ninguém ouça. Bora rapidão agora. Prontinho. Completo. Espero que a inteligência encontre o perigo. Então, bora dar o fora daqui. Eu já fiz a missão. Ah, vou pegar isso aqui agora que é o negócio importante aqui, né? Deixa eu ver uma coisa. Tem uns pontos de habilidade aqui, mas eu vou pegar o negócio ali. Aqui agora eu já posso meter tiro em geral aqui. Deixa só aparecer na minha frente aqui pra ver se não vai levar. Levar bem na cabeça. Sniper aqui já tá me tirando do sério já. Cadê ele? Avistei um atirador. Neutralizei um atirador. Ei, tem um narco. Na torreta. Pera aí, um narco? Tinha um narco. Bora que é equipamentos de armas. Deixa eu ver, será que tem uma... Não, não tem nenhuma arma aqui, não. Agora eu vou pra missão aqui que o Pax sugeriu aqui, né? El Sueño vai enviar um comboio cheio de itens pessoais pra decorar seu mausoléu privado. Sim, você me ouviu direito. Intercepte e destrua esses caminhões. Já tô indo pra lá. Mas primeiro eu vou pegar um carro aqui e vou dar o fora. É, eu esperava... É, vai esse carro mesmo, né? Será que aqui abre? Eu alcanço vocês. É de lei abrir. Eita, diga. Bora descer, pai. Puta que pariu! Puta que pariu! Ah, meu filho, não capota não! Capota não! Brincadeira, sai de grama! Granada! Toma isso! É isso mesmo, não presta pra nada! Tomar um carro mesmo! Ou um helicóptero, eu posso pedir um helicóptero, ainda bem! Buenas, amigo! Aqui está o helicóptero! Obrigado, Pac! Soubesse que o helicóptero aí, bora logo aqui. Agora sim ficou melhor pra dar viagem rápida aqui agora. Tchau, Ghost. Acelera, cara. Acelera, quer dirigir não? Ou pilotar, quer dizer? Vou subir mais alto aqui, mas negócio... É, eu acho que vou subir mais alto mesmo, por causa que tem uns antiaéreos aqui, já que os antiaéreos é doido. Bicho, pra acabar a tua missão aqui é daqui pra ali, bicho, não perdoa não. Aqui é bonito, hein?
Bros 4.4. Deixa eu pular logo dentro, vou procurar chegar lá rapidão. Eu consigo voar. Mais um pouquinho. E abra. Cai bem em cima da torre. Será que vai? Ai, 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 sério, cola. O snipe tá bem aqui, pivete. Abaixa, abaixa. Levanta. Vejo um sicário com uma submetida. Lá, do lado do container. É, aqui tá cheio de caras, mas bora meter granada. Granada. Fomos avistados. Isto soltou. Granada. Deixa ele botar a cabecinha, vai. Você quer andar por aqui, cabrones? Snipe safado. Vamos espiar esse manda. Disparem. Será que eu vou chamar apoio rebelde aqui? Eu pedi ao Pak Katar e alguns reforços. Eu acho que eu vou pedir um morteiro também com os rebeldes. Vai lá, vai. De disparos indiretos para os rebeldes. Ok, disparar morteiros. É, você errou o lugar que ia atirar, mas tudo bem. É que eu vou usar aqui. Temos um franco atirador, franco atirador. Vou dar onde esse franco atirador. Cacete. Fala, mira. Vou atacar. Mete bala, pai. Eu chamei os rebeldes pra uma distração. Entendido. Então esse celular aqui. É. Deixa eu tirar aqui o negócio do celular aqui pra não incomodar aqui. Franco atirador. Oxi, não morreu não. Um corno. Morreu. Tem esse desaforadinho aqui. Já era. Acho que o sonho ainda pode ter um mausoléu sem todas essas coisas, né? Claro, mas sem ostentação será só um caixão grande. Vou pegar aqui agora medalhas de cartel. O Santa Blanca vai dar uma medalha a um baba-ovo. Isso dá a localização da medalha. Uhum. Tá bom, agora vou aqui pegar essa informação importante aqui. E aproveito e vou pegar essa arma aqui, então. O acessório aqui, deixa eu pegar, vou chamar o helicóptero. Pedi pros rebeldes enviarem o veículo pra nós. Onde é que ele botou o helicóptero, Pac? Retado, onde o helicóptero tá, o retado, Pac? É doido, Pac. Até Sedex se entrega mais rápido e ainda... Era mais perto. O luz. Nem sabe, eu vou chegar metendo bala mesmo. Essa não. Esses mausoléus são fofos em comparação com os outros. Poder no ataque. Vai, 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 mete meus... bala. Espere. O tenente está escapando. Não, não ligo pro tenente não. Não ligo pro tenente não. Meter bala em geral aí. Calma aí, o tenente tá escapando. Merda, eles nos viram. Corre não, safado. De que diabos você estava falando?
Espere aí. Você não tem ideia do que eu sou capaz. Não sou dedo duro, mas vou te contar isso. Isso aí, conta aí. O cara deu a localização de uma entrega de suprimentos. Vamos nessa. Depois a gente faz isso. Eita, puxa. Ai, merda, de onde é que vem esses caras, tio? Um a menos. A barra tá limpa. Dá bem. Nada sólido, mas eu encontrei o ex-guarda-costas do Perico, Arturo Ruiz. Ele agora trabalha para o cartel em Piuca, um tipo de mina. Parece que há algum tipo de desavença entre os dois, então ele é capaz de entregar o DJ. Olhem só, estojo de armas. Ah, isso pode ser útil. Então bora. Cadê esse cara? Tá aqui. O segurança do DJ Perico agora trabalha numa mina em Piuca. Rastrei ele e vejo o que ele pode nos dizer sobre o antigo chefe. Buenas, vamos, vamos. DJ Perico de Ferras pegou a moto. O negócio é eu chegar lá com tudo e o cara correr, né? Então, deixa eu chegar lá. Se começarmos a atirar, identifiquem seus alvos, pessoal. Sabemos que o ex-guarda-costas do perigo, o Ruiz, trabalha nessa mina e precisamos dele vivo para o interrogatório. Então, bora. Ele tá ali, né? O drone tá no ver ar. Se eu localizo ele aqui. Ele tá aqui, o safado. Estou vendo o ex-guarda-costas do Perico. Vamos falar com ele. Falar numa... num gesto mais amigável, né? Eu pedi reconhecimento da área aos rebeldes. Show. Coisa aquele... naquele negócio ali. Alarme desativado. Alarme, os reforços, né? Não vão chegar pelo ar agora. Ainda bem. Não, ali é civil. Mas tem um maluco ali. Tem outra. Franco atirador, no topo da torre. Pega ele. Caminho da posição. Vou marcar mais caras aqui. Localizei o alvo. Pega esse. Tentando achar a linha de visão. Pega para uma posição melhor. E aquele ali é meu. Achei o alvo. Agora, meu filho, só tá esperando você. Já posso atirar. Isso aí. Sem alvo. Repito. Sem ah, filha da puta. Deitei ele. Essa foi por pouco. Deixa que eu mato ele. Deixa quieto. Não vou fazer merda, não. Já era. Tá esquecendo do sniper aqui. Meu Deus, como é que eu errei esse tiro? Não! Indo pra posição. Mata o cara. Mata o cara, mata o cara, mata o cara, mata o cara. Que esse cara não pode correr não, tio. Eu sei que ele sabe da gente, mas o cara não pode correr não. Vai, vai, mata, mata. Mata aqui esse cara aqui é prioridade. Morre não, é? Corre não, papá. Corre não, corre não. Corre não que eu vou te pegar. Isso aí, fica aí mesmo. Algum dia eu vou matar você. Você é Arturo Ruiz? O antigo guarda-costas do DJ Perico? Perico? Ah, ele que se foda. Aquele puto atirou na minha paloma. Ele atirou na sua amiga? Não, cara. Na minha cadela. Me perro. A palominha nunca fez nada pra ninguém. Perico matou sua cadela? Por quê? Hijo de sua reputa madre, Perico estava tentando fumar maconha com uma R-15. Aquela porra disparou e acertou Paloma. Eu ainda tenho pesadelos com isso, acordo tremendo e essas merdas todas. Quer ser vingado, Perico? Me dê o nome verdadeiro dele e uma foto. Cara... O nome verdadeiro do Perico é Marco Garcia. Eu não tenho foto, mas espero que você mate o filho da puta. Tá rindo? Tá bom.
Nós passamos por tudo isso e tudo que conseguimos foi um nome tão comum quanto Marco Garcia. A Activity vai fazer o trabalho dela. Envie o nome pra ela e talvez ela consiga nos enviar uma foto pra gente poder identificar o cuzão. Envia aí, vai. Aqui tem detalhes sobre um helicóptero de suprimentos do cartel, carregado e pronto para sair. Parece que realmente ajudaria os rebeldes. Pra baixo, imbecil! Chame teu chefe de imbecil, não. Agora aqui a evidência fotográfica de Perico. Nossa, o lutador da agora. Eita porra, já era. Deixa eu ver. Tem mais duas missões aqui pra eu ir ali pegar. Acha? Eu não tenho certeza. Aproveito e vou pegar essa arma aqui também, que tá aqui na frente aqui. Deixa eu pegar essa arma que tá lá em cima, o bagulho. Tem um helicóptero aqui, mas eu tô com preguiça de ir lá pra pegar. Eu pedi um veículo pro Maquicadá. Bora ir correndo, né? Tem uma arma aqui, né? Ou eu tô vendo coisa? É, tem uma arma aqui. Ela tá bem abaixo de mim aqui. Ah, ela tá lá no túnel. Ah, vou lá nada. Deixa eu ver logo aqui, pega. Logo na mensagem de perigo aqui. Dá um modo foto da hora aqui, retado aqui, hein, pai. Calma aí. Deixa eu ver aqui agora que se vai. É, assim tá da hora. É, deixa eu ver. Pronto, é, acho que tá da hora. Campo de visão, a hora do dia. Hora do dia. É. Deixa eu ver aqui agora. O que que eu faço pra ocultar aqui o negócio aqui? Pronto. Agora ficou bom. Então bora sair daqui. Negócio agora aqui é o antiaéreo, velho. Ó, tá bem ali embaixo do grama. Não pegou não. Que raiva! Tá a raiva desse antiaéreo, tu é doido. Ai, 2 anos depois pra chegar ali embaixo. É o filho de uma égua ali, lá embaixo do antiaéreo. Ô, oh, que raiva, viu, velho? Ué, do... Filha da puta, pera aí que eu vou lá, tô puta. Essa miséria. Tu que fica derrubando a gente, né? Porque eu tô sem granada, mas pera aí que... C4 aqui acho que vai.
explosivo posicionado. Eita merda! Puta madre! Quase ia me lascando aqui. Pô, velho, tem que subir isso aqui tudo. Deixa eu disparar. Coisa logo o C4. Eles têm um sistema de defesa aérea? Uhum. Eles tinham. Agora eu tenho que ver o negócio pra descer até lá embaixo. Já tem, peguei as manhas já. Tem uns caras aqui. Bandidos, né? Na área. Mas não vou me deixar intimidar, não. Bora aqui pegar as informações aqui. Eu encontrei algumas coisas que mencionam que o cartel construiu uma casa para o DJ Perico em uma vila chamada Todos Santos. Vamos ver se ele tá lá. Tem umas armas ali na frente. Uma arma, quer dizer. Tem um ponto de habilidade aqui, deixa eu ver o que, é que eu posso fazer. Escudo no avião, item. Granada de flash, drone, velocidade. Esquadrão, velocidade de ressuscitação. Isso aqui é bem mais importante. Líder nato. É. Vambora. Eu tô vendo um estojo de armas. Pegar ele aqui. Legal. Agora pra onde, ó? Ô, bosta. Pra onde agora? Tem que ir pra cá, né? Faça uma visitinha na casa do Perico em Todos Santos. Se ele estiver lá, pegue-o e traga-o pra cá. Se não, procure informações úteis por lá. É, provavelmente informações úteis. Deixa eu matar esse cara aqui. Carro aqui, velho. Eu dirijo. Vai atropelar o cara aqui, mas deixa quieto. Disparar. Como quiser. Entendido. Eu vou tirar desses imbecis. Olha o que temos aqui. Não, peraí. Deixa eu fazer aqui o negócio aqui. Cuidado com o barulho. Eles estão desconfiando de algo. Oxe, olha eles aí. Caralho, borracha, muito cara, doido. Ajuda aí, fi, vem cá, me revive aqui. Retado. Muito cara, tio. Só apaguei só algum só. Bora entrar aqui pra... Ó, filha da puta aqui. Nós vamos fazer alguma coisa ou só apreciar a vista? Vamos. Apreciar a vista, meu bro. Ai, merda. Filha da puta! Ah, velho. Bora, cara. Vai, me revive aí. Ah, fiado. Me revive. Anda. Ô, oh, velho. Vai tomar no cu, velho. Filha da puta. Ó. Por que demorou tanto? Demorou. Que desgrama. Tarde demais. Vai se fuder, essa desgrama. Filha da puta. Eu posicionei o C4. Porra. Caralho. Brincadeira um negócio desse, velho.
Tu é doido. Essa miséria. Depois eu passo aqui. Pedi pros rebeldes enviarem um veículo. Perder tempo. Fazer o que, né? Deixa aí. Ei, cara, tenta fazer umas manobras legais aí, beleza? Bora aqui na casa do DJ Perico aqui. Faz uma visitinha na casa do Perico em toda a casa dele. Se ele estiver lá, pegue-o e traga-o pra cá. Se não, procure informações úteis por lá. Descendo aqui de boinha. Na perna. O maluco aqui da faxina. O Perico não tá aqui. Procurem qualquer informação que puderem. Temos um esquema de alguma coisa. Uma antena fractal, talvez. Se Perico tá usando aquela antena fractal para transmitir, o desenho pode ajudar a Activity a descobrir a localização dele. Matei um civil sem querer. Na verdade, nem se viu, era inimigo mesmo. Graças aos esquemas e ao escaneamento que fizeram, confirmamos que o Perico está usando o programa básico de agilidade de frequência para encriptar o sinal para o retransmissor. Mas ainda precisamos da chave da criptografia para roubar o sinal para a transmissão do Pak Katari. Certo. Temos dados suficientes para mandar vocês para a localização do Perico. Façam uma visita hostil e obtenham a chave da criptografia. Roma está nos enviando informações sobre o DJ Perico. Então, bora ver. DJ Perico, o papagaio. Seu sonho na vida era ser um DJ. O que em essência quer dizer gritar por cima da música de alguém e cobrar dos outros por isso. DJ Perico! Felizmente para a indústria da música, as coisas não saíram como esperado. Aviãozinho aos 13, fichado aos 14, tentativa de homicídio aos 15. Em vez de parar num centro correcional, ele fugiu pro México. Ele tinha um primo no Santa Blanca, conseguiu um trabalho como sicário, um matador. Mas se o Santa Blanca tivesse verificado sua ficha, teria visto que ele só tinha uma tentativa de homicídio. Ou seja, ele fez merda. O cara não conseguiu matar dois sujeitos no banco da frente de um jipe. Não é tão difícil, né? Era só uma questão de tempo até que todos os membros do cartel enchessem o saco da cara dele e jogassem seu cadáver de volta pro outro lado da fronteira. Mas ele sonho gostava dele. Ele achava Perico divertido. O cara não sabia disparar uma arma, mas sua boca era uma metralhadora. Então... Bom dia, Bolívia! Ele sonhou e encontrou uma função pra ele. Rádio pirata, propaganda, espalhou a notícia da chegada do Santa Blanca. É um belo dia para a cocaína, mas qual dia não é, hein? Um alô especial pros meus parceiros da província de Pucara, que estão construindo a última finca del sueño. Mas não se apressa demais, tá bom, rapaz? DJ Perico é o bichinho de El Sueño. Vamos dar algo novo pra ele, papagaiar. Então, ele é o bichinho de El Sueño, né? Pronto. Então, galera, no próximo vídeo a gente vai atrás desse cara. É, também tem muitas coisas pra fazer também aqui, depois daqui offline aqui, eu vou pegar essas ondas aqui, vou ter que voltar no negócio lá que eu perdi, né, da missão. Aí, pegar essas armas aqui também, aí no próximo vídeo a gente vai atrás do DJ Perico, viu? Espero que vocês tenham gostado, deixa o like aí. Assim que a gente acabar com o DJ Perico, depois a gente vai ver com essa mulher aqui ou então com esse cara aqui. Mas então tá aí. Até chegamos o Ramon Feliz, aí o Cardenal, e depois a gente vai partir pra esses caras aqui, ó. Beleza? E aí tem o Rick Sandoval ainda, que eu esqueci, né, de ir atrás dele. Depois eu tô aqui atrás dele também. Pra saber que ele foi falecido, tá aparecendo aqui falecido, né? A gente vai lá atrás dele depois. Então, espero que vocês tenham gostado aí. Deixa o like aí e é nóis. Valeu! Falhou.